José Inocêncio escapou por pouco de uma tocaia. Duma nunca de olho fechado, coronelzinho. Atrás de mim vão ver outros. E já desconfia que o mandante foi o coronel Belarmino. Minha vida também não tá sendo nada fácil, Bela. Até de tocaia tô tendo que escapar. Então tá aí a razão de sua visita. Hoje, Renascer.